Quando? Olá pessoal, tudo bem? Aqui professor Eden Rodrigues. Estou aqui hoje para gabaritar os exercícios, né, que ficaram faltando aí de microbiologia. Então vamos lá aqui, acompanha comigo na tela do computador para você que vai fazer tutoria, RDR ou alguma avaliação do professor Eden. Acompanha aqui comigo este momento, tá bom? De avaliação aqui. Então aqui eu tenho o plano de estudos enviado, e aqui a questão número 11. Qual a substância presente na estrutura dos estreptococos que conferem a essas bactérias uma resistência à opsonização por células de defesa, além de ser uma forma de resistência à dessecação pelo meio externo, bem como é importante fator que promove a fixação da bactéria na superfície hospedeira? Pessoal, é cápsula, tá bom? Então, letra C aqui, cápsula, ela confere uma resistência na hora da fagocitose. Então, ela inibe a fagocitose dos neutrófilos, dos monócitos. Então, é uma forma da bactéria escapar, né, desse momento de fagocitose. E aí também ajuda no momento da dessecação, porque é invólucro glicoproteico em volta da bactéria. Então, letra C, cápsula. Peptídeo glicano seria a parede celular, né, o constituinte da parede celular bacteriana. O ácido micólico seria o constituinte molecular da parede celular das micobactérias, tá bom? Os ribossomos são organelas citoplasmáticas, responsáveis pela síntese proteica. E o ácido glicólico, ele está presente, é uma substância presente em algumas estruturas celulares, membranosas ou capsulares, ok? Então, a letra C, cápsula, é a alternativa da número 11. Vamos lá, número 12. Sabendo que os estafilococos são cocos esféricos, frequentemente aparecendo em cachos de uva, nos esfregaços corados, e que crescem bem em qualquer meio nutriente contendo peptona, sob condições aeróbias e anaeróbias. Qual teste diferencia o gênero estafilococos do gênero streptococcus? Muito simples, é o teste da catalase, tá bom? O gênero Staphylococcus é quando você pega uma colôniazinha e coloca em contato essa colônia bacteriana com peróxido de hidrogênio, tá bom? O gênero Staphylococcus, ele produz a enzima que degrada esse peróxido de hidrogênio, transformando em água e oxigênio. Então, começa a borbulhar, formar bolhas. Então, isso seria uma prova da catalase positiva, tá bom? Catalase positiva, estafilococos. Os estreptococos não possuem essa catalase, então eles não conseguem degradar o peróxido de hidrogênio. Você pega a colônia de estreptococos, esfrega lá na lâmina com peróxido de hidrogênio ou em tubo, e ele não consegue degradar, tá bom? Isso está lá naquele vídeo das identificações presuntivas que eu mandei para você, tá bom, pessoal? Bastava um pouquinho de boa vontade de estudar isso lá. Mas vamos lá, né? Staphylococcus, catalase positiva. Streptococcus, catalase negativa. Então, qual é o teste que diferencia esses dois gêneros? Prova da catalase, ok? Letra A. Certo? A prova da oxidase, ela diferencia fermentadores dos não fermentadores da glicose. A prova da coagulase, ela ajuda a classificar alguns estafilococos. Estafilococos coagulase positiva é o estafilococos aureus, tá bom? Estafilococos coagulase negativa, aí entra epidermides, hemolíticos. Então, é uma prova de identificação de cocos gram-positivos do gênero estafilo, essa da coagulase. Urease é uma prova que a gente utiliza para diferenciar bioquimicamente as bactérias. Por exemplo, o Proteus, ele é uma bactéria que produz urease, tá bom? A Escherichia coli não. Então, ela é uma prova de identificação bioquímica, assim como o indol, tá bom? O Proteus mirabilis não produz indol, o Proteus vulgaris produz indol, tá bom? Então, a gente utiliza isso muito como provas de identificação, certo? Então, a número 12, o gabarito seria letra A, tá bom? Qual o teste que diferencia o gênero estafilo do estrepto? Letra A, tá bom? Catalase. Número 13, olha lá, número 13, pessoal. A doença diarreica contínua
continua a figurar como o maior problema de saúde humana. Foi estimada uma ocorrência de 1 bilhão de episódios de diarreia no mundo por ano, em crianças abaixo de 5 anos de idade, que resultam em 5 milhões de óbitos. A diarreia é particularmente devastadora em crianças que sofrem concomitante de doenças infecciosas, como sarampo, imunodeficiências e subnutrição proteica. Fatores muito frequentes em países em desenvolvimento. Nesses países, estimamos que as crianças apresentam de 3 a 4 vezes mais episódios de diarreia por ano que as que vivem em países elevados do nível de saneamento básico com um sistema adequado de suprimento de água. Com base nessas informações contidas no texto, julgue os itens abaixo marcando V para verdadeiro, F para falso. Vamos lá então, o teste da coagulase. Para identificação de Staphylococcus aureus, avalie a expressão da enzima coagulase pelo micro-organismo verdadeiro, né? Eu acabei de falar isso na questão anterior, certo? Uma das formas de se diagnosticar a infecção por Staphylococcus aureus é por meio da análise citológica, por metodologia de Gram, observando esporos do micro-organismo que coram pela violeta como gram-positivos? Não, né? Para começar, estáfilo nem produz esporo, ele é um coco gram-positivo, então é falso, certo? A próxima questão, a diarreia citada no texto pode ter sido provocada por bactérias do gênero Staphylococcus devido ao fato de essas bactérias produzirem enterotoxinas que atingem a mucosa intestinal. Sim. Tá bom? Os estafilococos, uma das características deles é produzir enterotoxinas que provocam diarreia na hora da manipulação dos alimentos. Né? Se as mãos que possuem microbiota normal de estafilo, a pele, fossas nasais, mãos, tudo contém estafilo. Então, se eu não lavo as mãos e manipulo o alimento, eu acabo colonizando esse alimento com estafilo e o estafilo produz as toxinas enterotoxigênicas que levam à diarreia. Tá bom? Certinho? Então, verdadeiro essa questão. Para se fazer a prova da catalase visando diferenciar estafilo de estrepto, como agentes causadores de diarreia, deve-se colocar a amostra em contato com a solução de peróxido de hidrogênio de 10 a 30 volumes. É o que eu falei na questão que diferenciava estafilo de estrepto pela prova da catalase. Então, essa questão é alternativa verdadeira, tá bom? É exatamente isso. A microbiota normal da pele é composta basicamente por estafilo e ao manipular alimentos sem prévia asséptica da mão, podemos inocular essas bactérias no alimento em preparo. E esta manipulação, com o passar do tempo, irá gerar uma grande população bacteriana produtora de toxina do choque tóxico, conhecida como TSST1, que irá provocar diarreia mencionada no texto. Pessoal, o Staphylococcus, ele produz essa toxina TSST1, que também leva a uma síndrome do choque tóxico, tá bom? Mas não seria ele que provoca essa toxina que causaria diarreia, e sim a toxina, como nós estudamos, que é a toxina enterotoxigênica. Então, por causa disso, essa alternativa está falsa, ok? Então, ficou como aí? Anotando o gabarito aqui da questão número 13, né? Ficou aí falso. Opa, perdão. Peraí, parará. Teste de coagulase, identificação de Staphylococcus aureus. É verdadeiro, não é? Falso, verdadeiro, verdadeiro e falso. Tá bom? Esse seria o gabarito da número 13, tá bom? A número 12, o gabarito seria letra A, e a número 11, gabarito seria letra C. Ok? Vamos lá para número 14, pessoal. Antibiograma. O antibiograma é padronizado mundialmente e regulado pelas normas do CLSI. Atualmente é BR Caixa aqui no Brasil, tá bom? Com base nessa afirmação, julgue os itens a seguir, marcando V para verdadeiro, F para falso. Então, vamos lá, 14. A padronização da suspensão bacteriana para diluição em agar Miller-Hinton obedece à escala de McFarlane em uma concentração igual a 1 McFarlane. Errado, é 0,5 McFarlane. Está lá na aula número 3 enviada para os seus estudos, tá bom? Então, a primeira aí é falsa.
É 0,5 McFarland. Então, a próxima. A leitura do halo de sensibilidade é feita pelo diâmetro em milímetros da zona de inibição do crescimento microbiano em presença de antimicrobiano testado. Verdadeiro, tá bom? A gente leu o diâmetro em milímetros. O pH do meio de cultura utilizado não tem interferência no antibiograma. Claro que tem interferência no antibiograma, o pH ele altera antibióticos e por isso pode dar falsa resistência ou falsa sensibilidade. Então, falso, tá bom? Próxima. Para a realização de um bom antibiograma final, devo sempre utilizar colônias não isoladas a fim de aumentar a sensibilidade analítica do meu teste. Falso, tem que utilizar colônias isoladas para não correr o risco de pegar colônia de um tipo de bactéria e colônia de outro tipo de bactéria, aí sim daria um antibiograma totalmente maluco, que não refletiria a realidade do paciente, tá bom? Então, em presença de dois tipos de bactérias, o que você tem que fazer? Isolar as duas bactérias, identificar as duas bactérias e fazer o antibiograma separado das duas bactérias, tá bom? E não misturar as duas para fazer um único antibiograma, isso não dá certo. Até porque ocorre até interação entre uma bactéria e outra e acaba prejudicando a leitura da sensibilidade ou da resistência aos antimicrobianos. Ok? E o próximo aí. Quanto mais concentrado for o meu inóculo bacteriano, maior será a sensibilidade deste antimicrobiano. Falso, seria o contrário. Quanto mais concentrado, mais resistente, daria o resultado final. E por isso que a gente obedece uma padronização de turvação do preparo do inóculo obedecendo à escala de McFarland. 0,5 McFarland, tá bom? Então, falso. Então, ficou como FVFFF, tá bom? Número 15. Considerando os aspectos de infecção por salmonela, que ainda constituem um sério problema de saúde pública, assinale a opção correta. A infecção por salmonela limita-se à luz intestinal e os sintomas sistêmicos são causados pela absorção de toxina. Verdade, é a letra A, tá bom? Ele pediu para marcar a alternativa correta, então 15, letra A, tá bom? Estudando as outras aqui, o agar-macon que é um meio de cultura em que pode-se observar o crescimento de salmonela. Salmonela cresce no agar-macon, mas não tem como se diferenciar a salmonela, né, no agar-macon. A gente utiliza o agar SS para diferenciar salmonelas, shigelas das outras bactérias. Então não seria o macon, seria o agar SS. Por se tratar um anaeróbio restrito, já começou errado, ela é uma bactéria aeróbia e não um anaeróbio, tá bom? Então a contaminação por salmonela ocorre exclusivamente por ingestão de água contaminada. Tá bom? Uma vez que as condições de armazenamento de alimento destroem esse micro-organismo. Errado. É por água e alimentos contaminados. Tá bom? Então a letra A está correta, como eu falei. Número 16. Os discos de novobiocina e optoquina e de bacitracina em um laboratório de microbiologia servem para orientar o biomédico durante o processo de identificação bacteriana ou farmacêutico. Tá bom? Com base nessas informações, assinale a segunda coluna de acordo com a primeira e marque a alternativa correta. Aqui é só para ver se você está sabendo que esses discos, novobiocina, quando dá sensível, é estafilo aureus, quando dá resistente, é estafilo saprofíticos, tá bom? Novobiocina é optoquina. Quando dá sensível é estreptopneumônio, quando dá resistente é outro estrepto qualquer. Olha lá, 16, então como que você identifica isso daí? Tá bom? Cultura de orofaringe com colônias de Cox gram-positivos. Olha, boca, infecção de garganta, beta-hemolítico, catalase negativa é estrepto, tá bom? Sensíveis à bacitracina, estreptopiógenes, ok? Então, estreptopiógenes, número 1, aí você vem aqui e marca o número 1 no estrepto Piógenes, ok, pessoal? Então vai lá, marca número 1 no estrepto Piógenes, certo? O outro aqui, cultura de escarro com colônias Cox gram-positivos, lanceolados, alfa-hemolítico, catalase negativo. Então é um estrepto alfa-hemolítico, tá bom? Pode ser pneumônio. Pneumônio é optoquina sensível, tá bom? Então número 2 aqui, estrepto pneumônio.
Então marca o 2 aqui no estreptopneumone. Tá bom? Cultura de secreção epitelial, pele, você lembra de estáfilo, tá bom? Cóccix gram-positivos, beta-hemolítico, catalase positivo, sensível à novobiocina, coagulase positiva. Isso aí é estáfilo áureus, tá bom? Então, 3 aqui você marca estáfilo áureus. Olha aqui, você está entre a C e a E. E agora vamos matar a questão. Número 4 aqui. Cultura de urina com colônias Cóccix gram-positivo, beta-hemolítico, catalase negativa. E teste de campo positivo. Teste de campo positivo é o Streptogallate. Então, alternativa letra E, tá bom? 16, alternativa letra E. Ok, pessoal? Bora lá então. A 17 aqui, observe o antibiograma. Abaixo, com o auxílio das regras do CLSI, anexo no final da avaliação, tá aqui, olha. Parará, você vai lá no finalzinho, tem as regras do CLSI, ok? E aí você vai classificar esses antibiogramas aqui, que já foi lido o ALO, olha, o número 1, cadê o número 1? Você não precisa nem olhar para isso aqui, ó, mas o número 1 seria cefepima e foi mensurado aqui um ALO de 15 milímetros. O número 2 é a norfloxacina, foi mensurado um ALO de 33 milímetros. 3, gentamicina, 18 milímetros. O que que você tem que fazer? Cefepima deu 15 milímetros, você vai lá na tabela do CLSI. Procura cefepima, cefeprima é acima, maior ou igual a 18 milímetros é sensível. Então, como aqui deu cefepima 15 e é maior, tem que ser maior do que 18 para ser sensível, então ele é intermediário ou resistente? Vai lá no cefepima de novo, ó, tá entre 15 e 17, é intermediário. Então, esse primeirinho aqui você vai colocar o quê? Cefepima intermediário, tá bom? Norfloxacina. Norfloxacina deu 33. Aí você vai lá embaixo, acha não tem norfloxacina. Norfloxacina acima de 17 é sensível, deu 33, então é sensível, tá bom? Você marca lá sensível. Gentamicina. Gentamicina deu quanto lá em cima? Gentamicina deu 18, aí você vai lá na tabela, 18, gentamicina, cadê a gentamicina, gente? Cadê a gentamicina? Bora lá, aqui ó, gentamicina maior do que 15 é sensível, lá deu 18, então marca sensível aqui, galerinha, tá bom? Então já ficou intermediário, sensível, sensível. Amoxicilina mais ácido clavulânico, deu 10 milímetros, você vai lá embaixo, ver quanto que dá o amoxicilina mais ácido clavulânico. Acima de 18 é sensível, abaixo de 13 é resistente. Deu 10, então qual que é o resultado que você vai soltar? Resistente, tá bom? Então deu intermediário, sensível, sensível, resistente. Cefoxitina. Cefoxitina deu quanto lá? Deu 20 milímetros, olha aqui. Aí você vai lá embaixo na tabela, cefoxitina. Acima de 18 é sensível, deu 20, então você vai reportar como sensível. Aí você marca sensível. Imipenem, qual foi a leitura do Imipenem? Imipenem deu 30 milímetros. 30 milímetros, pessoal. Vamos lá embaixo na tabela do CLSI. Loucura total. Cefepime. Não, não é cefepime, não, né? Qual que é o nome lá? Imipenem. Loucura, velho. Imipenem. Imipenem, maior do que 16 é sensível. Como Imipenem aqui na leitura deu 30, então ele é sensível, marca sensível aí. Então já temos aí um intermediário, sensível, sensível, resistente, sensível, sensível. Ciprofloxacina. Ciprofloxacina deu 25 milímetros, aí você vai lá na tabela, ciprofloxacina. Acima de 21 é sensível, como o meu ciprofloxacina aqui. Deu 25, então ele é sensível. Aí você marca aqui na ciprofloxacina um sensível. Cefalotina, pessoal. Cefalotina, 20 milímetros. 20 milímetros. Aí você vai lá embaixo, procura cefalotina. Cadê a cefalotina? Cefalotina acima de 18 é sensível. Como o meu aqui deu 20, então é a marca aqui na cefalotina, sensível. E você vai liberando o antibiograma dessa forma. Amikacina aqui deu
15 milímetros. Aí você vai lá embaixo. Amikacina, cadê a amikacina? A amikacina acima de 17 é sensível, abaixo de 14 é resistente. Como deu 15, está aqui, ó, entre 15 e 16 é intermediário. O que que você tem que fazer? É isso mesmo? Amikacina 15 milímetros é amikacina intermediário. Ok? Ampicilina. Ampicilina deu quanto? Ampicilina deu 18. 18, aí você vai lá embaixo. Ampicilina deu 18, maior que 17 é sensível, então ampicilina você vai marcar sensível, tá bom? Próximo, cotrimoxazol, deu 20 milímetros, aí vai lá embaixo, procura o cotrimoxazol, cadê o cotrimoxazol? Cotrimoxazol, maior ou igual a 16 é sensível, tá bom? Maior ou igual a 16 é sensível, cotrimoxazol deu 20, então ele vai ser sensível, tá bom? Cefuroxima. Opa, cefuroxima deu uma leitura de 25 milímetros. Aí você vai lá embaixo. Cefuroxima. Cadê você? Cefuroxima deu 18 aqui. É sensível, tá bom? Como o meu aqui deu 25, então você vai reportar sensibilidade. E o que que significa essa sensibilidade, resistência intermediário? Olha assim, você está mensurando halos. Isso daqui é a bactéria. Você passou a bactéria no Agar-Miller Hinton, colocou os discos de antibiótico, né? A bactéria não cresce na presença dos antibióticos. E aí eu faço a leitura do diâmetro. E quando esse diâmetro padronizado, né? Você vai lá faz a leitura do diâmetro, depois vai na tabela do CLC, como a gente foi. Sensível quer dizer que essa bactéria é sensível à presença do antibiótico. Intermediário, ela pode ser sensível como resistente, vai depender da dose que você vai dar, tá bom? E resistente, independente da dose que você der, essa bactéria vai ser resistente ao antibiótico, tá bom? Feito isso, você assina o seu laudo se responsabilizando por ele e passa para o paciente, tá bom? Próxima questão, número 18. O diagnóstico das enterobactérias é um dos mais usados da rotina microbiológica. Com base nessa afirmação, julgue os itens a seguir, marcando V para verdade e F para falso. Tá bom? Então bora lá. Toda boa identificação começa com o GRAM, que é uma técnica de coloração, onde os principais corantes são violeta, lugol, álcool, vermelho de metileno. Não, é violeta, lugol, álcool e fucsina. Tá bom? Para lembrar disso, é só lembrar da palavra vi, ulu, ali, fumando. Violeta, lugol, álcool e fucsina, tá bom? Então a 18 aí, a primeira é falsa. Após o GRAM, se evidenciarmos bostonetos GRAM negativos, devemos então providenciar a prova da oxidase, onde temos duas possibilidades. Se o teste de oxidase for positivo, então tratamos de micro-organismos não fermentadores da glicose. E se a oxidase for negativa, então estamos tratando de micro-organismos fermentadores da glicose. Exatamente isso, tá? Essa alternativa é verdadeira. A prova de fermentação de carboidratos pode ser evidenciada pela presença de indicadores de pH no meio de cultura. Toda fermentação produz produto final alcalino? Não. Toda fermentação produz produto final ácido, tá bom? Então é falso. A prova de produção de indol é evidenciada pela adição ao meio sim de duas gotas de reativo de Kovacs, que na presença de indol desenvolve uma coloração vermelha. Verdade pura, tá bom? Verdade, ok? O indol é produzido através da desaminação do triptofano, que é uma proteína adicionada ao meio de cultura. Verdadeiro também. O citrato de Simons é um meio de cultura utilizado para evidenciar se a bactéria consome este substrato ou não. E isto é uma prova bioquímica de grande valia na identificação de bactérias. Sim, verdade, tá bom? O meio sim possibilita a visualização de motilidade microbiana, produção de indol e evidência de produção de gás carbônico. Olha, ele evidencia M de motilidade, I de indol e S de presença de H2S e não de gás carbônico, tá bom? Então tá errado aí só por causa do gás carbônico. Falso. A desaminação de aminoácidos também é uma prova bioquímica que auxilia o processo de identificação microbiana. Esta é uma prova que tem produto final alcalino que é evidenciada por indicadores de pH.
Ok? Então, a desaminação de aminoácidos é também uma prova bioquímica que auxilia o processo de identificação microbiana, e essa prova tem produto final alcalino? Sim. Toda desaminação de aminoácidos tem produto final alcalino, certo? E é evidenciado por indicadores de pH no meio? Sim. A gente consegue evidenciar se houve desaminação de aminoácidos pelo produto alcalino que ele produz, e o indicador de pH vai me falar isso. Exatamente, verdade essa questão. Toda fermentação de glicose gera ácido e gás carbônico. Verdade, fermentação gera ácido e gás carbônico, tá bom? Coliformes fecais são considerados enterobactérias por serem bactérias que saem do intestino de seres humanos e de animais. Coliformes fecais são considerados enterobactérias, tá bom? E saem do intestino. Então é verdade. Ok? Então ficou falso, verdadeiro, falso, verdadeiro, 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 falso, verdadeiro, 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 tá bom? Número 19. As análises microbiológicas de água nos permitem saber que a quantidade da mesma está própria ou não para o consumo. Entre as várias análises que são feitas, como pH, turbidez, presença de íons e sais minerais, também realizamos a pesquisa quantitativa de presença de coliformes fecais. Com base nessa afirmação, julgue os itens abaixo e marque a alternativa correta. Coliformes fecais são enterobactérias? São. Letra A está correta. Coliformes fecais são fungos? Não. Coliformes fecais são bactérias presentes na pele humana? Não. Tá bom? Coliformes fecais são bactérias provenientes de fezes que contaminam as coleções de água? Está verdadeira também. Então a A e a D está verdadeira. Qual alternativa que você vai marcar? As alternativas A e D estão corretas. É a letra E nesse caso aí, tá bom? Então, número 19 é a letra E. Número 20, última questão de análise aqui pra gente. Na descrição do GRAM de secreção urotilaudo, presença de frequentes polimorfos nucleares, que são isso? Células de defesa, visto frequentes cóccios Gram-negativos. Já vem na minha cabeça, quando eu penso em cóccios Gram-negativos, é Neisseria meningitidis ou Neisseria gonorrhoeae. Como era a secreção uretral, é Neisseria gonorrhoeae, tá bom? Mas vamos continuar. Dispostos aos pares, encontrado intra e extracelularmente aos polimorfos nucleares. Com base nessa afirmação, assinale a alternativa que corresponde à provável bactéria que esteja causando essa infecção uretral. Quem? Neisseria gonorrhoeae, né, gente? Então tá lá, ó, Neisseria gonorrhoeae, letra D de doido, tá bom, pessoal? Doideira essa correção, espero que você tenha aprendido. Se gostou, deixe o seu like e comente aqui, deixe nos comentários as suas dúvidas e as próximas questões que você quer que eu comente. Um grande abraço, te vejo na próxima avaliação do professor Éden.